assim igual o Girassol. Aqui é o Marcos falando do futebol. A gente não pode dar mole. Eu tô falando direto do Bassol. Morava em área de risco, que é favelado, que não sei o que lá. Ou outros que não tinha condição. Tem algumas pessoas que é cheio de dinheiro, que não liga pra ninguém. Na escola é meio algumas piadas só caso que eu sou do Bassole. Muito ruim, porque não é o bairro que faz a pessoa, é as pessoas que fazem o bairro. Então temos que incentivar eles, falar que nós já sofreu isso e nós está querendo falar que eles são também são especiais também. Fica zoando nós, fica falando de negócio, só que não sabe o que acontece aqui. Minha vida aqui no Bassole é legal. Atrás de aprender, eu gosto de aprender mais sobre o Bassole, gosto de viver o Bassole. Aliás, nós somos o Bassole, né? Eu gosto de jogar futebol e vôlei. Soltar pipa. Brincar de esconde-esconde. Jogar bola. Ir no balanço. Um pouco com as criançadas, né? Aí eu só jogo uma bola, dou até um pezinho no Marcos, brincadeira. Tá de bicicleta e joga bola. Burquinha. Ah, tá vários pião. Mas às vezes é um pouquinho chato. De sábado e domingo eu vou pra Hortolândia, aí teve um moleque lá, né, que começou a zoar eu de pé vermelho. E sempre aquele zoio de pé vermelho, sendo que aqui nem tem barro. Que tem que ter mais espaço pra brincar. Muitas vezes, há muitos motoqueiros vêm, que os caras ficam empinando. É, motoqueiro, assim, é carro indo de muito forte, é esses ônibus aí. Aí minha mãe não deixa eu andar de bicicleta aqui na rua. Aí às vezes tem muita perca aqui. Muito rápido, e às vezes não dá pra gente andar de bicicleta, entendeu? É muito ruim, né, ver pessoas empinando aí, ó, caindo, quebrando a perna, e os outros vão querer ir atrás, tá querendo fazer o mesmo e se lasca também. Carro na polícia. Aí fica muito perigoso a rua. Tinha um monte de gente saindo pra rua, descendo a escada, correndo. Aí foi lá, aí quando eu olhei pela minha janela, aí tinha uma moça ligando pra polícia. Aí na hora que eu desci embaixo, aí tava tendo fuga. Aí quando um cara ele foi virar a curva, ele foi lá e tombou e começou a girar. E foi lá, a polícia foi lá, foi pegar um, aí o outro saiu correndo. Aí todo mundo ficou desesperado. Aí eu entrei pra minha casa e fiquei lá. Estamos chegando sem elegância. Vamos falar agora da ambulância. Que demora, a menina foi atropelada e demorou pra chegar. O coração que se batia estava prestes a se parar e sua mãe a chorar. Que vacilação, seria melhor se ela pegasse o busão. Estão fazendo projetos, muitos projetos aqui. A quadra ficou melhor pra gente brincar. Mais quadra. Vou pra escola. O Progen. Depois, à noite, eu fico rimando com meus amigos. O Progen é uma ONG que acolhe as crianças. Aí também colocou mais brinquedo para as crianças brincar. A oficina, conversa até com os alunos, faz a roda. Falam sobre o que está acontecendo. O que começou recentemente é o Curta Jovem. Que é toda segunda e melhorou muito pra cá. Tinha muitas pessoas que ficavam na rua o dia inteiro fazendo nada. Agora, na segunda já pode estar no Curta Jovem. As meninas do Bassole. Pé vermelho. Vai, pé vermelho. No peito, que traz todos com respeito, digo não ao preconceito, porque no fundo, não importa se você gostar de funk, hip hop, bolero ou jazz, só importa é ser quem você é. Primeira coisa,
ia fazer mais escolas aqui em Varsóvia. Fazer mais escolas aqui perto. Aí melhorar, fazer mais projetos educativos para as crianças. Colocar mais segurança aqui. Fazer um campo assim para nós, aí depois nós fazer um time para nós, jogar com outras pessoas dos outros bairros. Fazer uns campos aqui, as criançadas brincar. Todo mundo do Barçol reunisse e cada um comprasse alguma coisa assim e fizesse uma festa, né? Aí uma festa chamando todo mundo, como se fosse comemorar alguma coisa. Aí seria legal, aí todo mundo ia conhecer quem eles não conheciam. Aí todo mundo ia ver pelo que o outro passa e ajudar. Seria legal.